Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um Frota Update. Hoje teremos o adiamento de Star Trek no cinema. Teremos também Star Trek Prodigy. Teremos Disney Plus Day, tá? E a série Nautilus. Fica ligado. É isso aí, mais uma semana, mais notícias. Capitão Fernando, Almirante Navarro, qual que é a tua patente, parra? Tá como subtenente, você não sabe. Pode, subtenente, é um cara. É tenente. Top. Tá chique. Bota tenente que é mais fácil. E o tenente. Tenente Cláudio Parra. Uau! É isso aí. Então, vamos lá. O que você quer começar, Luiz? Primeira notícia, então: Star Trek Prodigy confirmou 20 episódios para a primeira temporada, cara. Isso daí é um arraso, hein? 20 episódios, já estão falando de segunda temporada e parece que vai ter dois hiatos no meio disso aí. É, os hiatos devem ser justificados, né? Você tem estreia de Discovery. Essa semana, inclusive, né? E temos a estreia de Picard para o ano que vem. Então eles cortam para não ficar fazendo duas coisas, né, simultâneas, inéditas ao mesmo tempo. Eu cortaria. É que assim, vai sair primeiro no Paramount Plus lá nos Estados Unidos. No Brasil já está anunciado, mas eles não deram data, né? Mas vai sair lá nos Estados Unidos. Só que eventualmente essa série vai pro canal aberto Nickelodeon. E é aí que eles podem pegar novos fãs. Bom, aí espero, né? Você tá curtindo, né, Prodigy? Não, Prodigy é fantástico aquilo. O método de, como o Fernando diz, atingir novos fãs é perfeito isso. Você explicando toda a origem de toda a federação e tudo é perfeito. Eu também tô adorando. Pra mim a melhor coisa em produção de Star Trek hoje é Star Trek Prodigy. Se você puder, assista que vale muito a pena. Tá? Aliás, quarta-feira tá no ar, a gente vai fazer nossas primeiras impressões de Star Trek Prodigy. A gente sempre faz bloco sem spoiler para depois com spoiler. Então se você não viu nada de Prodigy, vem quarta-feira, tá? Tranquilamente com a gente aqui no canal. Exatamente. E como sempre, Star Trek inovando, né? Sim. Nós temos aqui Star Trek agora jogando 20 episódios numa temporada e num período que só se trabalha com 5 a 10. Quer dizer, de novo, up to date. Eu acho que tá certo. Eu acho que tá certo. É um desenho pra criança. A criança gosta de rever desenho. Eles não vão aguentar rever 6 episódios. Tem que ser uns 20 mesmo. Eu curto também a ideia. Outra coisa, vai entrando no Disney Plus Day. Não vai falar do resto das notícias de Star Trek? Já? Na mesma coisa? Quer jogar? Tudo? Vai tudo Star Trek. Então novo. Vai, então. Eles gostam de Star Trek. Eles estão nem aí pra dizer. Eles só querem saber de navinha fazer piu-piu. Então vamos lá. Kelvin Timeline. Kelvin Timeline. Tivemos 3 filmes no cinema. Sim. Está prometido o 4º filme desde 2016. Está anunciado desde 2016, tá? E tivemos a notícia essa semana que vai ser adiado novamente. Nossa, que surpresa. Você não está surpreso? Estou surpreso. Acho que é o 7ª ou 8ª vez que os caras adiam Star Trek 4. Cara, que ridículo. Para de falar disso. Esse filme, eu não sei, porque eles adiaram, eu não lembro se era Transformers, qualquer coisa assim, anunciaram que estava adiado e Star Trek também tá. Mas Star Trek nem começou a filmar, como é que você tá adiando uma coisa que você nem me deu data? Nossa, sabe? Senhora, não tem data, não tem roteiro, não tem nada. E tem gente nos comentários que fala, vocês são muito negativos com Star Trek. Eu não sou negativo com Star Trek, eu só acho isso uma palhaçada. Como que você adia um filme que não tem data marcada? Não, ó, tá adiado, viu? É, tá adiado, ó. Nós nunca marcamos a data, mas tá adiado. Não tem roteiro também, não tem direção, não tem nada feito, mas estamos adiando. Mas tá adiado. Eu tenho certeza que um dia esse filme sai, porque Star Trek volta pro cinema um dia. Se vai ser esse filme ou se vai ser daqui a 20 anos, eu não sei. Mas que volta. Eu também acho. Pra voltar, eu tenho certeza que vai voltar. Ninguém tá falando que esse filme não vai existir. Ele vai existir. Se vai ser esse filme que o Kurtzman tá planejando, não sei. Mas vai ser o filme mais aguardado de Star Trek de todos os tempos. Eu também tô esperando muito. Talvez ainda tenha mais umas 3-4 adiamentos antes, mas sim, tudo bem. Mas a gente tá aí, né? Estamos aí. Pra... Vamos esperar. A gente vamos aguenta. O Chris Pine vai estar com a idade do Shatner, né? Muito bem, agora podemos mudar o de parque? Assunto? Não, vamos falar do parque. Você tem que ter um parque de Star Trek? Você não quer ir no parque de Star Trek? Então, mas olha, veja bem, foi anunciado pelo Trek Movie, tá? Trek Movie, não é porcaria, não é boato, que a China vai fazer um parque temático de Jornada nas Estrelas, de Star Trek. É interessante pra caramba. E é pra abrir em 2024, né? É, 2024. Tá marcado pra 2024. Tá fácil, nossa, né?
Pega uma passagenzinha, vai pra China. Mas a gente pode entrar na China assim de boa? Não é tipo um estado meio complicado de você conseguir visto? Eu nunca fui pra China, pra ser honesto. Mas eu acho que se você pegar o passe, né, comprar já com antecedência tranquilo. O parque, né? Talvez eles te liberem a entrada. Mas que coisa estranha. Por que na China? Star Trek nunca foi bem na Ásia. Star Trek nunca teve bons números na Ásia. Todo mundo sabe que Star Trek sempre foi uma coisa dos Estados Unidos e Europa. O segundo maior país, a segunda maior convenção é na Alemanha. Na Alemanha. Por que pra Ásia, gente? E nada contra a Ásia. Eu adoro a Ásia. Adoro um monte de produto da Ásia. Acabei de assistir Round 6. É animal aquilo. Só que Star Trek nunca foi bem por lá. E outra, não passa Discovery lá. Se passar, passa na Netflix e olha, nunca escutei nada a esse respeito. Agora, o que a gente sabe é que o Estado chinês, isso não é crítica ao Estado chinês, é realidade. Eles não deixam passar qualquer coisa. Eternos não passou, Shang-Chi não passou, eles não deixam passar qualquer coisa, porque o Estado chinês censura e critica mesmo, e eles não gostam de certas representatividades que tem Discovery. É o pior país para você apostar fazer um parque temático. É o que não vai deixar, por exemplo, o Stamets e o Coburg num cartaz juntos. Eles não vão deixar. É o meu casal, eu não estou criticando, é o meu casal favorito de Discovery. O que eu estou falando aqui, o Estado chinês não vai deixar um cartaz grande dos dois, por exemplo. Eu não sei, eu acho esquisito. Será que está entrando dinheiro chinês na produção de Star Trek? Existem boatos. Independentemente do que aconteça, Eu gosto muito de Star Trek, eu espero que eles abram um parque sim e eu possa ir lá tranquilamente. Também eu gostaria. Eu quero de ir. Gostaria de ir. Na China, mas tudo bem. Fazer o quê? Vai aparecer um multiverso, mas eu quero ir. Não, eu quero ir também. Super. E espero que seja ótimo. Porque deve ser mais barato ir para a China do que para os Estados Unidos com o dólar, do jeito que está para a gente. Então vamos marcar aqui um esquema do grupo da nova frota, vamos lá em bloco para a China inaugurar o parque, a inauguração. A frota, o avião. A frota, o avião e pronto, boa essa. Frota, o avião, a nova frota. Só para fechar Star Trek, saiu os nomes dos primeiros episódios da temporada de Discovery e o primeiro é Kobayashi Maru, o título do episódio. Kobayashi Maru, para quem não sabe, quer dizer uma situação sem saída, entendeu? Não vai ter lado bom para, sabe, não tem saída nenhuma, não tem saída. É uma saia justa. É uma saia justa. Mas saia justa sem saída mesmo, você não tem como resolver o problema, é um problema insolúvel. Kobayashi Maru é problema insolúvel. Vamos ver o que a Michael vai resolver, você sabe disso, mas vamos ver. A Michael vai resolver o Kobayashi Maru. Vai resolver, tranquilamente. Na verdade, o único cara que conseguiu resolver o Kobayashi Maru foi o capitão James Tiberius Kirk, original. É, só que ele trapaceou, filho. Isso não vem ao caso. Ele trapaceou, ele foi sujo. Ele não vem ao caso. Vai pro Disney, que você quer falar da Disney. Fala da Disney. Ah, eu tô querendo falar do Disney Plus Day, que... Caramba, eu tava com tanta expectativa de ver um monte de trailer e não teve um monte de trailer. Foi o dia dos logos. É, passaram o logo de um monte de coisa que ia ter, né, que vai ter, até daqui a pouco a gente projeta aí pra vocês, mas foi mais ou menos por aí, né? Eu tava querendo ver o famoso trailer do Obi-Wan Kenobi e o que teve foi o Ian McGregor, a Deborah Chow trocando ideia com umas artes conceituais. Conceituais. Mas o trailer não teve. É, você teve, ó, olhando aí. O Prometido, né? A série animada do X-Men, que é uma continuação daquela série de 1997, ótima série. Ótima. Nossa, excelente série. Essa série foi responsável pela alta dos quadrinhos X-Men dos anos 90. Foi a série que inspirou o filme dos 2000 dos X-Men. Sim. Tá? E eu amo essa série, por isso que eu não quero que eles mexam nessa série. Mais uma animação, Spider-Man Freshman Year. Sabe quantas animações do Homem-Aranha existem? Mais uma. Sabe quantas? Isso, que novidade a animação do Homem-Aranha. Não, beleza. Vai ter a série, né, da Agatha, que é o spin-off do WandaVision. Isso é bem legal. Pode ser legal. Eu só quero saber se eles vão explorar o passado dela ou se ela vai sair daquele transe que a Wanda colocou ela, né? É, não sei. Dá pra brincar, dependendo de quantas temporadas, vai pro passado, vai pro presente. De novo, anunciaram, a gente já sabia, né? She-Hulk, a mulher Hulk. She-Hulk saiu umas fotinhos também, os negócios meio que dá uma lembrança
da série original do Hulk, sabe? Naquele, lembra aquele trailerzinho de abertura? Sim. Tal, coisa? Meio que eles fizeram, dá pra ver que as roupas que o Bruce Banner tá usando lembram. Então tá bem legal, gostei. Miss Marvel. Miss Marvel é aquilo que a gente já sabia. Então, já sabia, né? What If continuação? Já sabíamos. Temporada 2. Invasion. Também já tinham falado antes. Olha, eu acho que a grande novidade aí nesse meio é a Ironheart, que é uma menina, tá? Tudo bem, nos quadrinhos, pelo menos ela tinha 16 anos, que acha uma armadura do Homem de Ferro e se torna Ironheart, por causa que ela é um gênio e desvenda a tecnologia Stark com 16 anos e faz uma armadura. Ah, claro, né? Que ela descobre. Não, claro, eu nunca vi isso nos últimos anos de uma menina de 16 anos genial que apertando dois botões sabe tudo. Eu nunca vi isso. Mas tem uma fundação, série. Né? Fundação. Mas tem uma série gracinha que é I Am Groot. O Groot, série do Groot, talvez série jogada pro público infantil, né? Parece que é pro público infantil, parece. É. Mas o que eu achei mais engraçado é que tinha gente com expectativa que ia sair o segundo trailer, ou o trailer de verdade do filme do Homem-Aranha agora. Só que isso é Disney Plus. Ah, procede Homem-Aranha no Disney Plus? Não. Olha, tem uma coisa estranha. Homem-Aranha não me parece ser da Sony? Tem tudo a ver com a Sony, tudo a ver. Por que que ia passar por isso? Confundiram, pô. Não é os caras nerds que nem nós que sabem de onde vem, pra onde vai. Mas eu vou te falar que... Confundiram, pô. Parece, eu não sou ligado no mercado de ação, mas parece que as ações da Disney caiu bastante nesse fim de semana depois do Disney Plus Day. Só porque eles não fizeram nada. Lançaram um monte de logo. Fizeram um alarde pra nada. Agora, sabe uma coisa que eles poderiam ter anunciado, que é bem interessante, não foi anunciado? A série, óbvio, foi depois, mas a série Nautilus, né? Capitão Nemo. Eu acho bacana, vai ter uma série, cara, 10 episódios pelo menos, Capitão Nemo, e ainda o Nemo foi escolhido um indiano de verdade, que a gente conhece, é o Ash Tyler, de Star Trek Discovery. O ator é Shazad Latif, que mandou uma mensagem indireta pra gente, né, Luiz? O Shazad Latif sempre quis vir pro Brasil, a gente conhece lá os amigos que vieram, né, dele pro Brasil. E ele, um dia, quem sabe, essa série explode e a gente traz aí o Capitão Nemo, né? Não, é verdade, gente. Muito sério, numa entrevista pro Instagram, tá? O Shazad foi depois que o Doug já tinha voltado para os Estados Unidos, tá? Ele meio que deu uma indireta. Tem algum país que você quer conhecer? Ele falou, o Brasil. Eu peguei a indireta, Mas... pelo que a gente conversou ali, os nossos sócios, portanto, existe algum interesse do Ash Tyler? Vocês gostaram do Ash Tyler? A galera meio que fez um cri, cri, cri. Então a gente nem tentou falar com o cara. Quem sabe? No futuro teremos ele aqui no Brasil. Mas isso eu achei interessante, porque é uma propriedade que está quietinha há muitos anos, né? E pode ser uma coisa interessante fazer essa atualização. O Capitão Nemo é sempre legal, né, meu? Sim. As aventuras do Nautilus. Puxa, bacana. Super clássico, né? 20 mil léguas, né? 20 mil léguas super clássico. Super clássico. Eu não lembro muito bem, porque eu assisti, eu era bem criança, mas eu lembro que era divertido. É legal, legal. Teve até uma tentativa de brincar com isso, com o... Ai, meu Deus. A Liga dos Homens Extraordinários. A Liga Extraordinária. O famoso último filme Sean Connery. Famoso. Maravilhoso. Eu gostei, eu achei que merecia mais um. Valeu, eu gostei. Meio você gostou, Liga Extraordinária? Gostei. Fraquinho. Filme. Fraquinho. Fraco, mas deixa o filme. Pra essa época que você assistir de novo, você vai falar que é ótimo. O filme precisa tomar um café mais forte. Comer uma coisa com feijão. E aí, gente, nós vamos encerrar o nosso bate-papo com um super filme que nós já fizemos uma crítica, procura aí. Eternos. Eternos já se pagou, Parra? De jeito nenhum. Mas já deu 200 milhões de faturamento no mundo. Não, mas ainda o caixa não bate. O caixa não bate? Porque o nosso super aqui, contador, trabalha com economia. Se o filme gastou 200 milhões e agora ele faturou 200 milhões... Tem alguma coisa... Tá errado. Não paga. Você tem que pagar os percentuais de projeção, que dá 40%. Não chega nem no ponto de equilíbrio que a gente chama. Break-even point. Exatamente. Olha que bonito, né? Exatamente.
É tanto que estão falando que vão picotar o filme para poder passar nos países que não deixou passar por causa de religião e outras coisas mais aí. Mas não é um filme de arte com a representatividade, que na verdade a melhor coisa desse filme foi a representatividade, estava extremamente no lugar, no ponto, bem feita, e eles vão mexer com isso? Aparentemente, diversos estados aí, principalmente estados muçulmanos, tiveram problemas com algumas cenas do filme, mensagem do filme, que nem aquele negócio dos celestiais criarem o universo, não é uma coisa benquista para estados religiosos. E sim, o casal gay, que se vocês olharem nosso review, a gente super elogiou, falou que o que vale a pena nesse filme é a representatividade, é isso, pode ver para ver se eu tô mentindo, tá aí no canal. Parece que vai ser picotado para poder passar. É o casal mais legal que tem lá, cara. Família, na verdade não é só um casal, é uma família com um filho bonito pra caramba. O único que tem uma motivação decente. Ele tem uma motivação decente pra ir falar. Ele não queria se meter, lembra, nos Eternos? Procura lá. Ele não queria se meter com a problemática. Aí os caras, pô, mas você tem filho, vai morrer. Ele fala, vem, agora eu vou. O engraçado, isso é legal. O engraçado disso é que, tipo, Eternos, que, né, o... Falaram até que ia concorrer em Oscar, e eu até acho que provavelmente vai ganhar, porque certeza que algum Oscar vai ganhar, isso eu tenho certeza absoluta, né? Tá indo mal, tá indo simplesmente mal, teve uma queda de 75% de bilheteria nos Estados Unidos, tá indo mal. Da primeira pra segunda semana. Tem que falar. Agora, por exemplo, Duna, que teve gente falando, né, Duna tá indo mal, Duna já passou os 300 milhões, e não vamos esquecer, Duna estreou junto no HBO Max. Eternos não tem essa desculpa. Não. Eternos não tem essa desculpa. Nós já falamos aqui, né? Duna talvez seja o filme da década. Então, espere, aguarde, o tempo dirá. Duna, muito bom filme. Adorei aquilo. Fantástico, Duna, né? Duna é fantástico. Bem, só para falar, gente, então, quarta-feira, tá? Tudo bem. Vem aqui o nosso review dos primeiras impressões, tá? Não é bem um review. Primeiras impressões de Prodigy. E... como quinta-feira estreia nos Estados Unidos Discovery e aqui no Brasil na Netflix na sexta, vamos ter um Frota Live especial de primeiras impressões sobre Star Trek Discovery, sem eu, sem o Luiz e sem o Cláudio. Então, sexta-feira, quarta-feira, Star Trek Prodigy. Isso. E sexta-feira, Star Trek Discovery, discussão do primeiro episódio. É isso aí. Então, se você quer estar lá, discutir, participar do bate-papo, tá? O Zulu vai estar lá, eu sei que a Leia Ock também vai estar participando. Legal. Tudo bem? Não legal. Sei muito quem bom. Mais vai estar. Ah, já sei, é o Nog Nogueira, né? O nosso Klingon lá. Nós teremos, tá? O Klingon. O grande Nog. O Klingon, a Ale e o Zulu. A Lei tá Zulu. Tá bacana. É isso, vai e estar o Israel, legal. Né? Israel, claro, fica. Comandando. O programa é dele, né? O programa é dele, ele que comanda. Certo? Então, ó. Vão lá, esperam, ó, estamos entrando na quarta temporada de Discovery com o coração aberto. Colocamos só pessoas que amam Star Trek Discovery, que gostaram das três temporadas, pra eles não poderem bater na gente, tá? Aqui, ó, nesse canal, a gente tem espaço pra quem gosta e quem não gosta, pra tudo quanto é lado, tá bom? Muito bem, então encerramos por aqui. Muito obrigado pela sua audiência e encontraremos você na quarta-feira e depois na sexta-feira dessa semana, sempre às 5 horas da tarde. Aproveita o fim do feriado aí, né? Perfeito. Tá ótimo. Vai embora, gente. Aí passa o botão de... Pronto. Jornal Nacional. Tá. Vai dar outro croquete. Não, tá gravando ainda. Não. Agora tá. Final 2 de Frota Update. Legal, ele olhando o que é que ele gravou nos 20 minutos. É isso que a gente tá fazendo. O Frota Update é o que tá com mais duração. Dá aquela catch aí, pá. Pá. Frota Update. Frota Update. 15 de novembro. 15 de novembro. Só isso, Frota Update. Frota Update e 15 de novembro. Tá gravando? Pronto. Tá, se não tiver. Frota Update. Vamos lá. Cadê o 15 de novembro? Faz de novo. Não, agora deixa, não precisa bater. Não, deixa ele fazer agora, não, agora faz. Deixa eu aproveitar o dia. Pô, assim você toma advertência. Nossa, não faz isso não, peraí.
Frota Update, 15 de novembro. Aê. Agora tá feliz? E agora? Muito agora bom, tá agora feliz. Você tá agora muito tá bem aqui. Muito bom. Eu queria aproveitar essa aqui. Olá, pessoal, seja bem-vindo a mais um Frota Update. Hoje teremos notícias de Star Trek, Marvel Plus. Ixi, Disney Plus. Mas foi só Marvel que eles falaram, então. É, de verdade é Marvel Plus, Marvel, né? Mas tudo bem. Vamos lá, de novo. Tem uma notícia que eu esqueci. Então, filme de Star Trek, sabe o Star Trek 4, sei lá, vai ser adiado. Ah, não, vamos pôr. Não, eu acho que podia ser o título. Principal, Star Trek 4 adiado. Eles adiaram. Mas qual foi a primeira vez que eles falaram desse filme mesmo? Foi tipo, eles contaram. Nossa, a gente já falou tanto desse filme. É, em 2016. Desde 2016, então, tá pra sair. Já tem uns 40 adiamentos? Olá, pessoal, seja bem-vindo a mais um Frota Update. Hoje teremos muitos assuntos. Star Trek, o super cancelamento de Star Trek no cinema. Fique ligado que isso é importantíssimo. Não, adiamento, porra, caralho. Tá difícil, tá hein? Tá adiado. Puta, hoje não sai a porra da entrada. Sai. Então, vamos lá. Olha, eu acho que a gente poderia começar com uma notícia bem legal. Sabe qual é a notícia legal? Prodigy. Star Trek Prodigy. Tá na Amazon Plus, né? Não, não tá na Amazon. Não tá na Amazon. Paramount Plus, cara. Puta que eu pariu. E nem estreou no Brasil. Meu, eu não tô concatenando nada. Aqueles dias bosta.